pense, chuva forte danada, benza de Deus. É bom que tá enchendo os açudes tudinho aqui, né? Perímetro urbano de Santa Bárbara. Altitude aqui 254 metros do nível do mar. 12 horas e 52 minutos. Tem uma coisa, viu? 22,5 tá fazendo. É, peito caiu de 34 para 22. Isso aí é para arrebentar a boca de quem tem saúde. Ah, tá doido. Tá vendo como a espuma fica branca? Eita, trua, tô arrastando o móvel lá em cima. Só apertar, fazer mudança. Essas espuma branca aí nada mais é que resíduo de pneu e fumaça de óleo diesel. Fica em cima, a chuva bate, isso aí, meu amigo, pra patinar, casa, água play, escorrega, né? Tem que ter cuidado. Ali já tá seco, tá vendo? Mas ela vai chover, ela tá vindo lá pra cá. É bom que tirou a poeira do caminhão, né? Sim, rapaz, me lembrei agora. Também esse quebra-mola aqui pintado de vermelho e branco. Pronto. Isso aí, pessoal, ele é largo assim porque vai passar pessoal com cadeirante. Entendeu? Quando tiver assim, você tem que prestar bem atenção. Porque uma vez tem pedestre, além de pedestre, é o pessoal desmontado de bicicleta, entendeu? E principalmente cadeirantes. Quando eles começam a passar, você para e espera ele passar. Pouso. E as outros lugares, as faixas de pedestre é branca, é normal. Mas isso é para você manter a atenção mesmo, que você vai passar de pedestre principal. Ok? Que nem aqui, ó. Vai na faixa aqui, pedestre normal. Mas também tem que ter respeito.
Poxa, que danado é isso? É uma agoniado, né, rapaz? Como tem agoniado nesse mundo, Deus me livre. É passivo de multa? Lógico que é passivo de multa. Se agora pegar, meu amigo, é tiro e caneta. Almoço com churrasco. Olha. Feira de Santana, 29 quilômetros. Salvador, 136. Pelo horário. Itatim tá bom demais. Posto de Irapuru, né? Dizer uma coisa pra vocês, vai encher chuva de todo dia, porque ali tá preto de, pra vir, viu? Do lado esquerdo aqui pra direita. Encher chuva com força, peça de Deus. Estamos no verão e a chuva atacando, vento com força, e tá ventando forte, viu? Ventando forte mesmo. Que vão fazer aqui, hein? Não sei, uma indústria, vamos ver assim. Vocês não estão sentindo, mas eu estou sentindo aqui o cheiro de chuva. Não, é ela. Daqui uns 20 minutos ela está passando por aqui.
fazer almoço ali no posto Trevo. É. De outra coisa, eu acho bonito demais. Quem é que não acha, né? Olha, a visão ganhou vocês, viu? Chuva é bênção de Deus. Parece que tem um acidente ali, mas é do outro lado. Mas tem um carro, um pé de breque, tem um carro pequeno no canteiro central. Um restaurante de judeu aqui, lá direito. E é mesmo. É. Se ele conseguiu entrar aí, não tá saindo porque atingiu alguma coisa. E foi no seco. Deu sorte que... vamos tirar ele logo no lance da chuva. A chuva tá chegando aí. Tá pro trevo, o trevo. Que vai pra Juazeiro, o seu de Bonfim. Santanópolis, Alagoinhas. É Tanquinho e Achão do Jacuípe. É o trevo de Tanquinho, a gente fala, né? É, aí na frente é Tanquinho. Era pra entrar aqui, ó. Trevo pra Tanquinho, pra Juazeiro. Mas não ficou pronto aquele trevo aí na frente, não. Então ainda pra arrumar ainda. Olha o carro do DNT. A BR-324 que sai lá de Salvador.
parar certinho. Ah, tá a saída. Melhor ainda. Dar uma parada de refeição e depois eu continuo a filmagem, né? Comer alguma coisa porque saco vazio não para em pé. E como disse o médico na revisão médica, seu Adma, a sua idade não permite para o senhor não ficar sem comer durante o dia. Faça pelo menos refeição de 2 horas. Oxi, agora lascou. Ok, pessoal, daqui a pouco eu volto. Continuar o vídeo, né? Só vou comer alguma coisa e uma meia hora aqui descansar aqui e disparar. Pose. É um pescado de hoje, já volto.